Gosto desta casa, tia. Deixa-me ajudá-la. Obrigada. Não se esqueça que só tem este sobrinho. Não minto, tem o João Filipe, mas esse é o sobrinho neto. É. Passei aqui as melhores férias da minha vida, sabe, tia? Não é verdade. Vocês todos cresceram tão depressa. Antes esta casa estava sempre cheia. Tenho saudades desses tempos, sabe? Tia, a Mariana foi procurar-me para falar sobre a venda da Garça. Sim. Fizemos uma proposta. É muito dinheiro. É natural que a Mariana se deixe tentar. Nem a Mariana, nem a Inês quiseram levar a proposta do comendador, está bem? Queres ver? Oh, caramba. Isso é uma excelente proposta, não há dúvida, mas... O que é que te acha? Por mim, Vasco, a Garça, como sabes, eu gosto muito, é das minhas sobrinhas e elas farão o que entenderem. Mas confesso que me faz muita impressão. Eu compreendo. Desde a morte da tia Madalena, a tia mudou-se para cá, não é? E definitivamente. Não é só isso. Parece-me que é abdicar da volta do tio Zé para sempre. E eu tenho a certeza de que ele vai voltar. Não é uma convicção tola ou uma pura fé, não. É porque o conheço bem. Eu, com certeza as coisas não lhe correram como ele gostaria, mas ele adora as filhas, adora a Garça. Disso eu tenho a certeza. Mas seja como for, eu combinei encontrar-me com a Inês. Eu tenho a certeza de que ela se vai opor decisivamente a vender a Garça, seja qual for o pretexto. Se a Mariana quiser avançar, o processo vai ser complicado e moroso. Mariana nunca gostou muito de viver aqui na Garça. Faltava-lhe o brilho das festas, não é? Não, não é isso. Nós às vezes somos injustos com a Mariana. Ela tinha uma grande devoção pela mãe. E custava-lhe muito a doença dela. Assustava aquela degradação física. Ficava impressionadíssima. Nem sequer queria entrar no quarto, fugia. E a Madalena, coitada, tão doente, não podia dar muita atenção às filhas. É. Não, isso é verdade. E a Mariana achava que a mãe era a senhora mais linda do mundo. E toda a gente dizia que elas eram parecidas. É. Uma vez fui dar com ela, a chorar à porta do quarto da mãe. Ela ficou furiosa comigo, claro. Vês, é isso? E elas eram realmente muito parecidas. A Mariana sempre foi a preferida da minha irmã. A Inês era diferente. Queria resolver tudo, ajudar a mãe para que ficasse melhor. E tu também, tu não te lembras? Uma vez que a tia Madalena te pediu um copo de água e tu entornaste-o. Eu? A Dada quis levar-lhe e tu fizeste uma birra.
Dizias que não, que era a ti, que a tia Madalena tinha pedido. E que eras tu que devias levar, que desta vez já não entornavas. Não te lembras? Não me lembro. Tia, eu sou contra a venda da garça. A tia também. Claro. E a Inês também, com certeza. Por isso a Mariana está sozinha. Só que... telefonou-me o construtor do autódromo. Diz que quer ter um encontro comigo. Tia, eu não faço ideia do que é que esse tipo quer. Ai de quem precisa, ai de quem não precisa, ai dos poderosos, ai dos pecaminosos, ai dos criminosos. De que precisa o nosso corpo? Precisa da alma? E de que é que precisa a nossa alma? Em verdade vos digo, a nossa alma precisa do corpo. Vós tendes o corpo doente e por isso vindes ao hospital em busca de alívio para as dores do pobre corpo martirizado. É natural e ninguém vos pode levar a mal. Mas, e as dores da alma? Quem aqui vos pode cuidar delas? Hã? Quem aqui vos pode cuidar delas? Eu vos respondo, meus irmãos e minhas irmãs. Aqui onde me vedes, eu sou a resposta para as vossas interrogações. Aqui onde me vedes, eu sou a solução e vós sois o problema. Olhai, olhai e acreditai. Contra a tristeza profunda e a melancolia dos píncaros, e por apenas 500 escudos, uma velha nota de 500. Temos aqui este frasquinho de água de Santa Natércia que devolve o brilho ao olhar, o viço à pele e dá grandes alegrias todos os dias. Água miraculosa que faz de qualquer flor uma rosa. Aproximai-vos e vede, irmãos e irmãs, este néctar celestial, este elixir miraculoso, não o podem encontrar em parte alguma, por mais que procurem. É um segredo que me foi revelado. Não existe outro igual, meus irmãos e minhas irmãs. Chegam até a encomendar-me de Hollywood e do Palácio de Belém, em Lisboa. Senhor, por favor. Olá. Olá, João Felipe. Olá. O que é que te aconteceu? Andaste a voltar às aulas? Não, estive doente. Estás melhor? Estou. A Luzinha tem perguntado por ti todos os dias. Já falaste com ela? Senhor Inácio, o que é que temos desta vez? Eu quero dizer, eu só vim aqui para visitar a minha prima, que está cá internada, por causa das dores na espinha. Coitada da prima Leocádia. Mas, como ainda não estava no horário de visita, a Sra. Inês sabe como é que é. Temos que ser uns para os outros. Ah, isso é verdade. E a sua água de Santa Natércia, se calhar era mesmo disso que eu estava a precisar. Mas olha, Senhor Inácio, nós aqui no hospital, não é bem da água que precisamos, é de sangue. O senhor sangue não vende ou vende? A doutora tem com cada uma. O senhor Inácio não quer conhecer as instalações de recolha do nosso serviço de sangue? Certamente será muito bem-vindo. Eu não, doutora. Ainda me levam algum? E eu que já estou sem pinga dele? Eu, se fosse ao senhor Inácio, aceitava. Olha que não se vai arrepender. O senhor não vai querer que a senhora agente pense que o senhor... Bom, então nesse caso, contrariado, mas vou... Então, santos dias e as melhoras para todos. Obrigada. Obrigada. Depois de dar sangue, Sr. Inácio, guarde-me uma garrafinha de água de Santa Natércia. Acho que é mesmo disso que eu estou a precisar. Olha, dou-lhe já o dinheiro. Então, tome já esta. Quantas quiser, doutora. Quantas quiser. Vamos então lá. Thank you.
estava a dizer, nós não vimos aqui pedir nenhum subsídio, nem descontos, apesar da nossa idade avançada. Muito pelo contrário. Nós vimos pedir-lhe que nos ajude a evitar que se descontem mais vidas inutilmente. Compreendo. É importante. Eu diria mesmo importantíssimo agir rapidamente para acabar com os atropelamentos das crianças. Agir é o que é preciso. Passar do papel, ou neste caso da palavra, para a ação. Aí é que a porca torce o rabo. O que é que a Junta pode fazer neste sentido? Temos poucos meios para a segurança rodoviária. Mas há muita gente que pode ser útil. E a quem não é dada uma oportunidade para mostrar o que vale. Reformam-se as pessoas e depois parece que já ninguém quer saber delas. Como se já não servíssemos para desempenhar quaisquer funções. Nós? Nós, os mais idosos. Ah, vós. Pois muito bem, Sr. Presidente. O que nós queríamos saber é se o Sr. Presidente está disposto a ajudar-nos a arranjar aí uma equipa de reformados para formar uns cordões de segurança à porta da escola, por turnos, para ajudar as crianças a atravessar a rua. Pelo menos até que a Câmara encontre uma solução definitiva para aquele problema. Sabe, o que nós queremos é canalizar as nossas energias para uma boa causa. Ah, com certeza, sem dúvida. E não é só isso. Queremos também ocupar as instalações da escola para ficar com os miúdos que não tenham para onde ir até os pais voltarem do trabalho. Em vez de ficarem para aí à solta, podem estar entretidos. Podemos dar-lhes apoio, compreende? Ajudá-los nos estudos, juntar-nos esforços e evitar alguns danos tremendos a esta gente. É, a ideia é interessante. Eu diria mesmo interessantíssima. Mas vai ser difícil. Dificílimo. Não vejo porquê, Sr. Presidente. Sabe que estas ideias são uma coisa na cabeça, ou neste caso, na teoria. Mas a prática é completamente diferente. O problema aqui está na mobilização das pessoas, compreendem? As pessoas primeiro começam por dizer que sim, mas depois não aparecem, não se sentem motivadas para fazer nada. Acha que não? Eu tenho grande experiência nestas lides, Sra. Dona Helena. Ando nisto há muitos anos. Uma coisa são as boas intenções, outra... Mas se não tentarmos, nunca podemos saber se dá resultado ou não. Pois muito bem, tem toda a razão. Mas sabe como é? Vamos ver o que é que se pode fazer. Vamos ver. Minha senhora. Bom dia, doutor. Obrigado. O João Filipe hoje já foi às aulas, ainda tinha uma pontinha de febre, mas deixei-o ir. Tu hoje não estás nos teus dias, pois não? Não, tive um pesadelo horrível. Com o meu pai. Sonhei que estava ao pé dele, estava a tentar falar com ele, mas da garganta não saía nenhum som, percebes? Acordei angustiadíssima. O melhor remédio para as angústias são as vaidades. Já sei o que é que vamos fazer. Vamos aos saltos. Os preços estão fantásticos. Tu não perdes a oportunidade para gastar o ordenado nos saltos. Mas estás com sorte, porque hoje acompanho-te porque tenho que ir mais cedo para o Porto. Porquê? Por causa da febre do João Filipe. Engraçadinha. Vou ter com o Vasco ao escritório. Que ainda tenho de devolver o quadro. Não consigo encontrar um tecido para os sofás que dê bem nisto. Olha, talvez este. Deixa-me ver. Parece-me. Não, tem de ser o mesmíssimo tom. Olha, e este? O tom é muito, muito parecido. Não, não está a ver que não é bem isto. Vamos às compras. Menina, já não te posso ver com essa cara de enterro. Olha, porquê é que não pede ao pintor que lhe pinte outro quadro assim, mas tom sur tom? Agora é que está direito, querida. Então? Não, senhora. Não desiste. Vou procurar o número abaixo. Não. Já não há mais 1036 procurando. 38 para ti. Oh, 38! Olha, tens a certeza que não queres que procure melhor? Não, além disso não me queres mudar. Eu combinei de ter com o Vasco, já te disse.
Ok, mas eu não saio daqui sem comprar qualquer coisinha de priminho. Vais provar esta saia, esta camisa e esta camisola que não podem ser mais o teu género. Nem penso, não estou em fase de me desejo. Não disseste ontem que te faziam falta umas coisitas mais recentes. Vá, então deixa-te fitas que a festa é minha e ninguém te perguntou qual era a fase que estavas. Pode ser, isto é uma loucura. Entra imediatamente aí dentro e prova lá as coisas. Deixa-te estupideces. Da próxima vez és tu a fazer as honras do dia. Uau! Então, com isto tudo não fiz nada para ti? Não, mas comprei estas camisas para o Zé Maria e este sweatshirt para o João Felipe. Este país é que há uma dificuldade para pôr qualquer projeto em marcha. E os que estão mais acima são os primeiros a desanimar. Qualquer alma que tenha uma ideia tropeça logo nesta falta de capacidade que naturalmente provoca a maior paralisia. Uma pessoa fica... Sim, porque ninguém é ferro. Se estes senhores vissem aquilo a que nós assistimos por esse mundo fora, da Ásia à África, a fome, as condições em que vivem e a fabulosa energia que têm na maior adversidade, é incrível. Às vezes chega a desejar-se que tenham dificuldades para poderem mexer-se. Esta inércia é geradora da maior desmotivação. Parece que nada se pode fazer. E nós não lhes estamos a pedir nada. Apenas que nos deixem organizar uma simples ação. Que coisa! Tenta-se ajudá-los e até parece que são eles a ajudar-nos a nós. Que vão pensar, imagina. Mas nós não vamos desistir, pois não? Claro que não. Era o que faltava. Uma querida Mariana, precisava tanto de comprar alguma coisa nova. Obrigadíssima. Não sei como é que te posso agradecer. Que ideia, não quero que tu me agradeças e não penses sequer mais no assunto. Estragas o gosto todo de experimentar as coisas novas. São para te alegrar a alma e dar vida ao escritório. Bem, é assim que se surpreende uma pessoa, caramba. Digamos que a minha intenção não é tanto surpreender-te, mas antes que percebas a falta que uma senhora fixa faz na tua vida. Ainda não percebi por que razão saltitas de uma para outra sem te fixares em nenhuma. E julgo até que ainda não te apercebeste da catástrofe que se abate sobre a tua reputação profissional sempre que mudas de senhora. Ah. Oh, cruel Inês! E a ti nunca te ocorreu que este teu pobre amigo sofra mais, muito mais do que na reputação, por não ter ainda conseguido aprisionar uma alma para sempre? Tu não vês que são elas que se fartam de mim? Não vês? São elas que me abandonam, para logo a seguir eu me perder noutra história de rejeição. Que prescreve para este mal, bela doutora? Eu acho que tu deves deixar de prever, deves assentar. E diz-me lá sobre o que é que temos de conversar. Bom. Então cá vai. Queres vender a garça? Fico uma fera quando estas coisas me acontecem. Sou certíssimo, fiabilíssimo, nunca perco nada. Eu sei que nunca perco nada. Como foi, Alvarinho? Não encontro o portfólio da pintura de nus. E tudo por causa desta azáfama da exposição. Calma, o portfólio não pode ter desaparecido. Certo é que eu não o encontro. E a pintora já telefonou para cá. Quer saber se temos interesse nos seus trabalhos. Apesar de não ser nada ao meu género, era preciso dar-lhe uma resposta. Mas sem os desenhos... Vão aparecer. E eu que detesto deixar ficar as pessoas suspensas. É uma característica que eu quero manter para não ser igual aos outros galeristas. Eu respeito o trabalho das pessoas. Pergunta à Ângela. Ela já esteve a limpar esta sala. Vender a garça? Só podes ter perdido a cabeça. Quer dizer, eu percebo essa pergunta em 350 pessoas, mas agora em ti. Só podes estar a gozar. Ou então a Mariana já te deu a volta. Inês, por favor, calma. Não fiques assim. É que é completamente absurdo.
Assim, é evidente que a proposta que o tal comendador nos fez é ótima e está em jogo muito dinheiro. Mas a garça não está à venda. Além disso, a garça é do meu pai, não é nossa. E o que é que a minha irmã quer? Que eu passe uma esponja sobre a memória dele? Pronto, pronto. Já cá não está quem falou. Eu, no fundo, só queria confirmar aquilo que sempre soube, Inês. Mas, previno-te, a Mariana não se vai deixar ficar. Ela vai entrar em ação. E então? Que entre. Talvez a minha vida esteja a precisar de alguma emoção. Olha lá. Cuidado, não vê? Desculpa lá, fui sem querer. Mas ainda bem que te encontro. Então? Tinha pensado em telefonar-te. Preciso mesmo falar contigo. Quando é que pode ser? Quando quiseres. Podemos ir lá à casa a seguir às aulas. Pois. Claro. Não é importante. Estou pronto, a gente vai ficar cedo, está bem? Até já. Tenho que estar aqui. Está aqui. É que no sítio onde estava só apanhava pó. Você sabe muito bem que não pode mudar as coisas de sítio sem me avisar, Ângela. Hoje andei o dia todo doida à procura desta pasta. Eu peço-lhe imensa desculpa, mas eu não fiz por mal. E com o rebuliço que aqui estava, eu achei por bem guardá-la. Pronto, não tem importância, mas para a próxima vez não se esqueça de me avisar quando mudar as coisas de sítio. Ah, eu aviso. Encontrei o portfólio da pintora. Foi a Ângela que eu tinha guardado. Eu não disse que só podia ter sido ela. Vamos então ver os desenhos para resolvermos este assunto. Bem, o Sadir está certo. Eu não conheço ninguém com mais sentido estético que o Alvarinho. E então, e o que é que eu digo à rapariga? Parece-me que ela precisa de trabalhar mais o traço, ganhar mais mão, ver mais coisas, de continuar a desenhar, evidentemente, e depois apresentar novos trabalhos. Pois é, acho que é isso mesmo que eu vou dizer. Meninas! Meninas, venham cá depressa! Venham ver o resultado inteiro de uma tarde a qual correr. Seca e meca, sempre a pensar nas meninas cá de casa. Esta é para a Dada, porque continua fiel ao Futebol Clube do Porto. Ai, muito obrigada, menina. Acho que me vai assentar muito bem. E viva o Porto! Este azul é muito bonito. A Francisca. Outra para a Francisca. É linda. Tcharam! Umas calças para a Francisca. Uma mexida. Então, não percebo essa carinha de espanto. Se não fosse eu a vestir, tu usavas a tua roupa até ao fio. Homem, que exagero! Bom, mas de qualquer forma, muito obrigada. Espetacular. Só uma é que sabe escolher roupa melhor do que eu. Uma camiseta. Tcharam! Casaco que lindo. Dá, arruma os sacos. Querida, tu sabes que não precisas de nada. Tens até coisas demais. A tua irmã é que chega a poder envergonhar-nos com a trapalhice em que anda. E francamente não faz sentido. Para o pai. Homem, eu não me importo de dividir as coisas com a Matilde. Não, isto é para ti. A Matilde tem coisas demais, querida. Olha que bonita. É linda. É mesmo linda, não achas? Acho. Só tenho pena que a senhora também não tenha pensado em mim, não é? Com o seu doutor, não é assim. Melhor para si. O que eu não acho bem é a senhora só ter trazido coisas novas para a menina Francisca. Oh, rapariga, as coisas que tu dizes. Parece que não tens o time certo todos os dias. Olha, vai, mas é lá dentro à sala grande buscar o tabuleiro do lanche. E aí de caminho põe esta camisola em cima da minha cama, faz favor. Também não acho muito bem aquilo que a Mariana anda a fazer. Desenhei no tecido da vida um padrão de botinhas vendadas, um fiozinho de graça atrevida, um borrão de uma cor mais ousada. Arrisquei um grafismo arrojado e vivi sem paixões e sem drama. Ao estender um tapete bordado, evitei os salpicos de lama. Mas a roda da vida rodando, como
Seu pai. Estou a ouvi-lo mal, pai. Sim, agora está melhor. Oh, pai, eu estou péssima. Preciso de mimos. Acha que consegue arranjar um bocadinho para eu ficar melhor? Oh, minha querida. Eu arranjo todo o tempo que for preciso só para te ver bem disposta. Eu não posso deixar que a rapariga tão gira, com tanto sucesso, tenha alguma hipótese de estar triste. Temos que resolver isso já. E que tal uma visita ao Sr. Raul, hã? Querido! Embora a que horas? Então vá, daqui a meia hora, está bem? Então vá, até já. Beijinhos. Beijinhos. Vasco, tu não imaginas as saudades que eu tenho daquele outro tempo mais calmo e tranquilo. A garça a mim só me traz boas recordações. A mim nem sempre. Com a doença da minha mãe houve dias tristes. Mas lembras do que nos divertíamos quando plantávamos a horta e quando apanhávamos a uva nas vindimas? Tu dizias que ninguém pisava as uvas melhor do que tu e depois corrias atrás de mim para me pintares de mosto. A propósito, eu nunca percebi porque é que me brindavas com esses jogos e a Marininha, que te divertia tanto, era sempre poupada. Isso é porque eu gosto muito mais dela do que de ti. Ah, pois. Estou a brincar. Não, mas contigo dava muito mais gozo porque a Mariana afinava. Fazia umas birras enormes e depois punha-me de castigo, não é? Ela sempre foi muito ciosa das suas toaletes. Não gostava nada de se sujar. Oh, Vasco, e tu lembras-te uma vez que caíste dentro do tanque porque pensavas que estava cheio? Tu e a Mariana sempre chamaram piscina ao tanque. Desculpa, vocês sempre foram dois megalómanos. Olha, preciso ter pachorra. Essa agora. Mas claro que aquilo era uma piscina. Quer dizer, era um tanque, mas para nós era uma piscina bestial. Sim, vocês sempre foram um género. Para vocês, um tanque tem que ser uma piscina. Desculpa, mas eu não sou nada assim. Não, além do mais é contraditório, porque é muito mais chique ter um tanque do que ter uma piscina. Ah, pois. Quem tem tanques tem quintas. Quem tem piscinas, na maior parte dos casos, limita-se a ter uma vivenda. Mas tu tens a mania de me tirar essas graças. E sabes perfeitamente que eu não sou nada desse género. Eu acho é que tu não me conheces, nem tu nem a tua irmã. O teu pai sim, o teu pai sabia quem eu era. Vocês... Eu tenho tantas saudades do meu pai. Eu, enquanto não tiver notícias definitivas, vou acreditar que ele está vivo. Eu tenho a certeza que um dia vai aparecer e juro-te, bate-lhe, dou-lhe uma só, vais ver. É sempre assim. Acabo sempre a jantar sozinho. Acho inacreditável. Verdadeiramente inacreditável. Como é que te atreves? Como é que és capaz? Sobretudo, como é que foste capaz? Acho absolutamente inacreditável que te atrevas a deseducar a Matilde. Não há nada que esta miúda te peça que tu não lhe dês. E nem sequer tens a noção de que tens duas filhas. A diferença que faz entre elas é absolutamente gritante e inacreditável. O meu lume vai adentro, em lume brando, sem calor, sem dor sequer, sem ilusão, sobre saltos arrepios, adiando o insofrido coração, caminhando pela sabida simetria de um traçado de perfeita concisão, vou calando em mil sons a rebeldia, adiando o insofrido coração. Tudo é claro nesta margem definida, tudo é branco e preto, tudo é negação desta festa que explodiu.
minha vida, adiando o insofrido coração, com meus passos pequeninos, evitando acordar o desvario de algum vulcão. Entre chuvas e chuvinhos, vou passando, adiando o insofrido.